ainda não chegou, Vera? Não, Tiago. Foi bom você chegar e eu precisava mesmo falar com você. A gente não tem nada para conversar, Vera. Tiago. Isso aqui é seu. O que foi agora, Elvira? Andou mexendo nas minhas coisas mais uma vez? Andei mexendo, sim. Na sua história, no seu passado. Na história da sua filha. Minha filha? O que você sabe da minha filha? Essa é mais uma prova de que eu sempre estive do lado de vocês. Que conversa é essa, Elvira? Conversa, não. Fatos. Foram anos de investigações e finalmente eu consegui encontrar a Renata. Está tudo aí. Tintim por tintim. Tenho certeza que essa é minha filha, não é? É sim, Tiago. Essa é a Renata, sua filha. Ela e a Marina. Elas são iguais. Iguais. Essa é minha filha. Não é, Elvira? Olha, os mesmos traços, os mesmos olhos. Eu tive um aviso. Hoje no hospital, eu achei que estava delirando, mas não. Eu vi a Renata. Como foi que você achou a minha filha, Elvira? Eu já disse, um trabalho silencioso de anos. Aliás, eu gostaria de esclarecer definitivamente aquele dia que eu entrei no seu quarto. Hã? O que foi? Eu fui pegar uma certidão, a certidão original da Renata, para comparar com um documento que eu descobri. Uma certidão falsa. Você disse certidão falsa? Sim. O nome. O nome da pessoa que sequestrou a Renata tem que estar nesse papel. Onde é que está esse papel, Elvira? Está nas suas coisas. Aquele dia você entrou me acusando e eu não pude nem me defender.